May I add my welcome to those this morning that are in for the first time. Bom dia, as minhas boas-vindas àqueles que estão cá hoje pela primeira vez. And we give thanks for those who can't be here this morning because we know they're traveling or with family or... E agradecemos por aqueles que não podem estar cá hoje porque estão a viajar ou estão com a família. And as we come to the end of 2023, E à medida que nos aproximamos do final de 2023, this morning in our songs we've... Sorry. Okay, I thought you wanted to dance or something. Let's get you a Okay, bit more it's lead. good, it's okay, thank you. You got it? Yeah, it's fine, thank you. Sorry to interrupt you. That's okay. Good, as we in our singing really were looking back in 2023 and how God has been faithful. E à medida que íamos cantando, foi uma oportunidade de fazer uma retrospectiva do ano e ver o quão Deus tem sido fiel. But it's normal on the last day of the year to start turning our attentions to 2024. Então é normal no último dia do ano começarmos a voltar as nossas atenções para o ano que vem, 2024. And we are blessed as Christians to know that our God will still be faithful in 2024. E nós somos abençoados enquanto cristãos por saber que o nosso Deus continuará a ser um Deus fiel em 2024. It's sad, but our faithfulness tends to go up and down. É triste, mas a nossa fidelidade tende a ir tende a ter altos e baixos, oscilar. But God's faithfulness never changes, it remains. Mas a fidelidade de Deus não muda, ela mantém-se. And that's the God we have come to worship this morning. E é esse Deus que nós viemos adorar nesta manhã. That is the God who we've come to hear from this morning. E é esse Deus ao qual nós viemos ouvir esta manhã. And we principally hear from him through his word. E nós estamos aqui por ele, através da palavra dele. So we're going to look at some scriptures this morning. Então vamos olhar algumas passagens nesta manhã. But before we go to our scripture in 2 Peter, E antes de irmos para as nossas escrituras em 2 Pedro, I feel obliged to ask you what your New Year's resolution is for 2024. e eu sinto-me tentado a perguntar quais são os teus planos, objetivos para 2024. Some of the most popular resolutions, Alguma das resoluções do ano novo, I don't know what yours are, but is to lose weight, algumas delas perder peso, especially after Christmas, after Christmas, exercise a little more, exercitar bocadinho mais, perhaps reducing stress. talvez reduzir o stress. I think we'd all agree that those are good things to plan for. Acho que todos concordamos que essas são algumas coisas boas para planear. But whatever our resolution is, typically we fall short during January. Sejam quais forem os nossos objetivos, acabamos quase sempre por falhar durante ainda do mês de janeiro. We generally start out with good intentions, something that we should be doing, or stop something that we shouldn't be doing. Normalmente começamos com boas intenções, começar a fazer algo ou parar de fazer algo, But by the fourth Monday of January, mas pela quarta segunda-feira de janeiro, we've usually given up. normalmente já desistimos. And my good friend and my numbers friend Wayne was sharing with me on Friday E o Wayne estava a partilhar comigo, o meu bom amigo Wayne estava a partilhar comigo na sexta-feira, that the fourth Monday in January is considered the most depressing day in the whole year. e a quarta segunda-feira de janeiro é considerado o dia mais depressivo de todo o ano. Well, first of all, it's a Monday. Primeiro, é porque é uma segunda-feira. It's in January and the weather's normally dreadful and the days are short. É em janeiro e à partida o tempo é frio, os dias são mais curtos. But the worst of all, the credit card bill drops through the letterbox for Christmas and New Year. Mas, primeiramente, a conta do cartão de crédito, a carta chega nessa altura, pelas despesas do ano novo e do Natal. So you may choose something to start doing or to stop doing, Talvez possa escolher algo para começar a fazer ou algo para parar de fazer, generally to improve our physical health. normalmente para melhorar a nossa saúde física. But by that fourth Sunday, I think we'll all agree that it's probably gone by the wind. Mas ao chegar à quarta segunda-feira do mês, à partida já essas coisas já todas
se desvaneceram pelo vento. But even if you become the healthiest person in this room in 2024, Mas mesmo que te tornes a pessoa mais saudável nesta sala em 2024, if it's at the expense of your spiritual health, sorry? if it's at expense of your spiritual health, Isso for às custas da tua saúde espiritual, then you may find yourself stumbling or falling during next year. talvez te encontres a cair ou a dissipar durante o próximo ano. And the Apostle Paul said to Timothy, E o apóstolo Paulo disse a Timóteo, my favorite scripture for not going to the gym, a minha escritura preferida para não ter que ir ao ginásio, that physical training is of some use, o exercício físico é de pouco proveito, but training in godliness is much better, a piedade, porém, para tudo que é proveitoso, promising benefits in this life porque tem promessa da vida and the life to come. presente e da vida futura. So this is my New Year's resolution, Então esta é a minha resolução de ano novo. to continue not going to the gym. Continuar a não ir ao ginásio. I'm not saying that healthy living is a bad thing, it's a good thing, Eu não estou a dizer que uma vida saudável é uma coisa má, é uma coisa boa, but we usually lack the willpower and the stamina to keep going. mas nós normalmente perdemos a força de vontade e a estamina de continuar. Well, that's me anyway. Então, olha, esse sou eu, de qualquer maneira. So let's trust the Lord this morning that His Word Então vamos confiar em Deus nesta manhã e na sua palavra, will give us the right activities for 2024. que nos irá dar as atividades corretas para 2024. Because unlike us who are unfaithful, Porque, ao contrário de nós que somos infiéis, He is faithful. Ele é fiel. He's faithful to finish what He begins. Ele é fiel para começar, para acabar Amém. aquilo que Ele começou. And the Apostle Paul said to the church in Philippi, E o apóstolo Paulo diz isso à igreja de Filipe, being confident that He, that's Jesus, who began a good work in you, will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. estou convencido de que aquele que começou a boa obra em vocês vai completá-la até ao dia de Cristo Jesus. So I hope God's scripture and His word this morning will bring you encouragement Então espero que as Escrituras e a sua palavra tragam algum encorajamento nesta manhã and help you and help me to be diligent e que te possa ajudar a ti e ajudar-me a mim a sermos diligentes and give value to His qualities, e a dar valor às suas qualidades, those qualities which we find in Christ, aquelas qualidades que nós só podemos encontrar em Cristo and that will give value to our spiritual health in 2024. e que possamos dar valor à nossa saúde espiritual em 2024. It's a trustworthy saying that what we do É com confiança dizer aquilo que nós fazemos flows from who we are. flui daquilo que nós somos. So what we do for the Lord in 2024, Então aquilo que nós fizermos para o Senhor em 2024, our prayer this morning that it flows from who we are, a nossa oração desta manhã é para que isso flua de quem nós somos, who we are in Christ. quem nós somos em Cristo. Okay, can we agree on that for 2024? Podemos então concordar nisso para 2024 And we'll focus on our spiritual health e vamos então focar-nos na nossa saúde espiritual. because He is faithful to stand with us as we make that proclamation. Porque Ele é fiel para estar connosco quando nós fizermos essa proclamação. So let's turn to our scripture in 2 Peter chapter 1 and we're going to look at verses 3 to 11. Então vamos voltar para a palavra de 2 Pedro, versículo de 1 ao 11, capítulo 1, do 3 ao 11. And as Olivia opened this morning, that the sense we have in this season is that God wants us to grow, to mature. E assim como a Olivia abriu nesta manhã, o sentido que nós temos é que Deus quer que nós cresçamos e amadureçamos. And we have many young Christians and young people in the E church. nós temos muitos jovens cristãos e jovens nesta igreja. And we pray in this new season that they will grow in Christ. E oramos para que nesta nova fase que eles possam crescer em Cristo. So that's what I want to bring from this scripture this morning, is how we can mature and share in that divine nature. E é isso que eu quero partilhar nesta manhã, como nós podemos amadurecer e partilhar essa natureza divina.
And that's going to be our central point this morning as we go through these verses. E isso será o nosso ponto central nesta manhã, à medida que vamos lendo estes versículos. That our faithful God is inviting us to be in step with His Holy Spirit. Então que o nosso Deus convida-nos a estarem alinhados com o seu Espírito. And participate and share in His divine nature. E participar e partilhar a sua natureza divina. So let's read through verse by verse, and Bruno will translate each verse. Okay. In 2 Peter chapter 1 and verse 3, His divine power has given us everything we need for a godly life through our knowledge of Him who called us by His own glory and goodness. Seu divino poder nos deu tudo de que necessitamos para a vida e para a piedade por meio do pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua própria glória e virtude. In verse 4, through these He has given us His very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires. Dessa maneira, Ele nos deu as suas grandiosas e preciosas promessas para que por elas vocês se tornassem participantes da natureza divina e fugissem da corrupção que há no mundo causada pela cobiça. Verse 5, 6 and 7, for this very reason make every effort, that sometimes is translated as be diligent, to add to your faith goodness, and to goodness, knowledge, and to knowledge, self-control, and to self-control, perseverance, and to perseverance, godliness, and to godliness, mutual affection, and to mutual affection, love. Versículos 5, 6 e 7. Por isso mesmo, empenhem-se para acrescentar à sua fé a virtude. À virtude, o conhecimento. Ao conhecimento, o domínio próprio. Ao domínio próprio, a perseverança. À perseverança, a piedade. À piedade, a fraternidade. E à fraternidade, o amor. And verse 8, for if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. Versículo 8. Porque se essas qualidades existirem e estiverem crescendo em sua vida, elas impedirão que vocês, no pleno conhecimento do nosso Senhor Jesus Cristo, sejam inoperantes e improdutivos. Verse 9, but whoever does not have them is nearsighted and blind, forgetting that they have been cleansed from their past sins. Todavia, se alguém não as tem, está cego, só vê o que está perto, esquecendo-se da purificação dos seus antigos pecados. Verse 10, therefore, my brothers and sisters, make every effort, be diligent, to confirm your calling and election, for if you do these things, you will never stumble. Portanto, irmãos, empenhem-se ainda mais para consolidar o chamado e a eleição de vocês, pois se agirem dessa forma, jamais tropeçarão. And our last verse, verse 11, and you will receive a rich welcome into the eternal kingdom of our Lord and Saviour, Jesus Christ. Versículo 11, e assim vocês estarão ricamente providos quando entrarem no reino eterno de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Did you notice that Peter listed 7 qualities Notaram que Pedro fez uma lista de 7 qualidades which are to be added to our faith, que devem ser adicionadas à nossa fé, added to participate in His, that's God's divine glory. adicionada para participar à divindade gloriosa de Deus, The divine nature of the Trinity. a divina natureza da Trindade. Our next slide has brought them together so you can see them. O próximo slide juntou tudo e da medida que vocês possam entender. They are goodness, Elas são bondade, knowledge, o conhecimento, self-control, o domínio próprio, perseverance, a perseverança, godliness, a piedade, mutual affection, a fraternidade and love. e o amor. They sound a little bit like that list in Paul's letter to the church in Galatia. Parece muito aquela lista que Paulo fez na sua carta aos Gálatas, Where he starts with love, onde ele começa pelo amor. but our expression of faith
Mas a nossa expressão de fé is love. é o amor. And so Peter and Paul are in complete agreement. Então aqui Pedro e Paulo estão em harmonia, em concordância. Peter is encouraging us as these qualities increase. Então Pedro está-nos a encorajar para que essas qualidades possam crescer. They will help us to be effective and fruitful in the knowledge of who Jesus is. Para que possamos ser eficientes e dar fruto no conhecimento de quem Jesus é. This word knowledge in the Greek isn't meaning just knowing up here. E esta palavra conhecer e concordar não significa somente ter o conhecimento aqui na mente. It's not just about knowing more things about who Jesus is. Não é somente sobre saber mais coisas sobre quem Jesus é. The sense of this word knowledge is a personal knowledge, a relational knowledge. Este sentido desta palavra conhecimento é um sentido de conhecimento pessoal. That grows as we relate to Jesus and we walk with Jesus and we see him faithful to his promises. Que é esse sentimento que cresce ao andarmos com Jesus e ao conhecermos Jesus. Knowing more and studying more of who Jesus is Conhecendo mais e estudando mais de quem Jesus é, always leads to praise. normalmente leva-nos à adoração. It's often said that theology, that's the study of who God is, Normalmente é dito que teologia é o estudo de quem Deus é. that leads to doxology, that's worship of who God is. Isso leva à doxologia, que é conhecer quem Deus é. Personal knowledge it's not just to inform us, Conhecimento pessoal não é somente para nos informar, but as Peter puts, it's to transform us. mas é como Pedro diz, é para nos transformar. Transform us into the likeness of his Son. Transformar-nos à luz do seu Filho. Help us to grow in our faith as we walk with him. Ajudar-nos a crescer na nossa fé à medida que caminhamos com Ele. And these qualities of goodness and knowledge and self-control, perseverance, godliness, mutual affection and love will grow as we come to know him. E estas coisas, a virtude, o conhecimento, o domínio próprio, a perseverança, a piedade, irão crescer mais e mais à medida que caminhamos com Ele. So that's the central point of our message this morning. Então este é o ponto fulcral da nossa mensagem nesta manhã. And if you only take this away, E se somente levares isto contigo hoje, I believe that during 2024 you will grow in the likeness eu acredito que durante o ano de 2024 irás crescer à luz of his Son. do seu Filho. They make us not just more effective in our knowledge and understanding, Então, eles fazem-nos não somente mais eficientes no nosso conhecimento e entendimento, not only more fruitful in the way that we live for the Lord, não somente mais frutíferos da maneira que nós vivemos para o Senhor, but something we've been studying on a Thursday evening mas algo que nós temos vindo a estudar nas quintas-feiras à noite, is that they will bring an assurance of eternal life, mas que isso nos irá trazer uma segurança da vida eterna, a security in our calling and election, uma segurança no nosso chamado e eleição, that God wants us to know that we have eternal life in Christ Jesus. Deus quer que nós saibamos que temos a vida eterna em Cristo Jesus. We're going through the first letter that John wrote to the church. Nós estamos então a estudar a primeira carta que João escreveu à igreja. We haven't got there yet. This is in chapter 5. Nós ainda não chegamos lá, mas é no capítulo 5. John writes to the church, João escreve à igreja: I write these things to you who believe in the Son of God, so that you may know that you have eternal life. Escrevi-lhes estas coisas a vocês que creem no nome do Filho de Deus, para que vocês saibam que têm a vida eterna. Part of this relationship that we have is not just growing in head knowledge or personal knowledge, Parte deste relacionamento que nós temos não é somente um conhecimento intelectual, mas também um conhecimento pessoal, but a knowledge that God is faithful to that promise. mas um conhecimento para que Deus é fiel a essa promessa.
But he calls us to be more intimate in our walk with Jesus. Então, mas ele chama-nos a ser mais íntimos na nossa caminhada com Jesus. And our study this morning, I believe, raises at least 3 questions that you will ask this week. E o nosso estudo esta manhã irá levantar pelo menos 3 questões que tu irás questionar durante esta semana. About how to live that walk, how to be in step with the Holy Spirit. Sobre como viver essa caminhada, como estar alinhado com o Espírito Santo. Because unlike our resolutions, porque ao contrário das nossas resoluções de ano novo, God is calling us to live a more godly life. Deus chama-nos para viver uma vida em santidade. God is offering this divine nature. Deus oferece-nos esta natureza divina. And he's encouraging us to grow in Christ-like qualities. E ele encoraja-nos a vivermos com as qualidades de Cristo. Now I don't know about you, but that all seems kind of impossible. Eu não sei tu, mas isso tudo parece quase impossível. But what God promises Mas aquilo que Deus promete is that he will be with you. É que ele estará contigo. He will encourage you. Ele irá encorajar-te. And he will give you strength. E ele irá dar-te forças. To share and participate in his divine nature. Para partilhar e participar da sua natureza divina. And we see that in verse 3 and verse 4. E nós vemos isso nos versículos 3 e 4. The answer is to grow through his power and his promises. A resposta é para crescer através do seu poder e das suas promessas. So as we come to the end of our study, I just want to explain those 2 points to you. E à medida que chegamos ao final do nosso estudo, eu só quero explicar estes dois pontos. His power in verse 3, O seu poder no verso 3, his divine power has given us everything we need for a godly life. seu divino poder nos deu tudo de que necessitamos para a vida e para a piedade. That power, we've looked at this many times in the Greek. Este poder que nós ouvimos muitas vezes no grego, Dunamis, is the root word of where we get dynamite. É a palavra-chave da palavra dinamite. Dynamic. Dinâmico. And dynamo. E de dínamo. The power of the Holy Spirit living in us. O poder do Espírito Santo que vive em nós. Equips us. Equipa-nos. Enables us. Capacita-nos. Encourages us. E encoraja-nos. To grow in the likeness of his Son. A crescer à luz do seu Filho. We don't walk alone. Nós não caminhamos sozinhos. God's power living in us. O poder de Deus que vive em nós helps us to become like his Son. Ajuda-nos a tornar-nos como o seu Filho. Paul, writing to the church in Philippi again, said this. O Paulo escreve à igreja em Filipe e diz isto. For it is God working in you, giving you the desire and the power to do what pleases him. Pois é Deus quem efetua em vocês tanto o querer quanto o realizar de acordo com a boa vontade dele. That's a tremendous promise. Esta é uma tremenda promessa that we can take with us into 2024. Que nós podemos levar connosco para 2024. And whether you are planning to improve your physical health, seja que estejas a planear melhorar a tua saúde física, your financial health, a tua saúde financeira, but most of all, your spiritual health. Mas acima de tudo, a tua saúde espiritual. God's promise to you and me this morning. Deus promete a ti e a mim nesta manhã. That it is his power. Que é o poder dele. It's his desire. Que é o seu desejo. That is what is at work within us. É isso que trabalha em nós. And that's the voice of the Holy Spirit that we will listen to in 2024. E é essa a voz do Espírito Santo que nós queremos ouvir em 2024. Walking in step with his Spirit. Andar em fé, alinhado com o seu Espírito. Not left alone to walk without power. Não ser deixados, abandonados para caminhar sem poder. But God's power given to you and me. Mas o poder de Deus dado a ti e a mim. For each day. A cada dia. That's today. É hoje. Tomorrow. Amanhã. And all of 2024. E durante todo 2024. Be a good idea to take that scripture and just put it on your fridge. É uma boa ideia tirar este versículo e colocá-lo no teu frigorífico.
And every time you go and open the fridge, just read that scripture. Toda a vez que fores abrir o teu frigorífico, terás a oportunidade de ler este versículo. It is God working in you, É o poder de Deus em ti, giving you the desire and the power dando-te o desejo e o poder to do what pleases Him. para fazer aquilo que lhe agrada. I think it's Hebrews 11:6 that says, only faith can please God. Em Hebreus 11:6 diz que somente a fé pode agradar a Deus. John writes to the church in chapter 15. I know this is Sue Wilson's favorite scripture. João escreve à igreja no versículo 15, é o versículo favorito da Sue, That if you remain and abide in Him, que se te manteres e obedeceres a Ele, you will bear much fruit, irás gerar muito fruto, much love. muito amor. Apart from Jesus, we can do no good thing. Longe de Jesus, nós não podemos fazer coisas boas. So our first point to take home this morning is that God is in you Então o nosso will, primeiro ponto para esta manhã é que Deus é contigo para que faças, to empower you para te empoderar to grow in love. a crescer em amor. That's a wonderful promise. É uma promessa maravilhosa. The second point are His promises. O segundo ponto são as suas promessas. In verse 4, No versículo 4, through these, that is His glory and goodness, dessa maneira Ele nos deu as suas grandiosas e preciosas promessas. He, that is God, the Trinity, Jesus, the Word, has given us His very great and precious promises. Ele, que é a Trindade, que nos deu as suas maravilhosas promessas. There are literally, I don't know if you've read the whole Bible, but there are literally hundreds, if not thousands, of promises that God makes to His people. Eu não sei se já leste a Bíblia toda, mas existem centenas, se não milhares, de promessas que Deus fez ao seu povo. And I'd like to close with two scriptures that will encourage us E eu gostaria de terminar com duas escrituras que nos irão encorajar in what Peter has invited us to partake in. e que Pedro nos convida a fazer parte. The first one is in the Old Testament from Lamentations, E a primeira está em Lamentações, no Antigo Testamento, the weeping prophet Jeremiah. as Lamentações do profeta Jeremias. The Lord is good to those who wait for Him, to the soul who seeks Him. It is good that one should wait quietly for the salvation of the Lord. O Senhor é bom para com aqueles cuja esperança está nele, para com aqueles que o buscam. É bom esperar tranquilo pela salvação do Senhor. And one promise from the New Testament where Paul is writing to the church in Corinth. E uma promessa do Novo Testamento, onde Paulo escreve à igreja em Corinto: For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so through Him, the Amen is spoken by us to the glory of God. Pois quantas forem as promessas feitas por Deus, tantos têm em Cristo o sim. Por isso, por meio dele, o Amém é pronunciado por nós para a glória de Deus. So as we close out on 2023, Então, enquanto nós terminamos 2023, and as we look forward to 2024, e à medida que nós olhamos já para 2024, I encourage you to take these scriptures literally. e eu encorajo-te a levar estas escrituras literalmente. Hold God to His word. Hold God to His word Segura Deus na sua palavra and to His promise e nas suas promessas, for His power pelo seu poder, to give you the desire para te dar o desejo to grow in the likeness of His Son. a crescer na luz do seu Filho. And throughout 2024, we will share and participate in His divine nature. E durante 2024 nós vamos partilhar e participar da sua natureza divina. Let's just bow our hearts and just invite God to really water this word in 2024. Então vamos nos debruçar e convidar para que Deus possa regar esta palavra em 2024. And trust that He makes it grow. E confiar que Ele a faça crescer. Father God, we thank You for Your presence with us this morning. Querido Pai, nós te agradecemos pela tua presença nesta manhã. We thank You for Your faithfulness. Nós te agradecemos pela tua fidelidade. We thank You that
every morning your goodness is new. Nós te agradecemos porque todas as manhãs a tua bondade se renova. Help us in this new morning tomorrow Ajuda-nos nesta nova manhã, amanhã, to take hold of our spiritual health. a tomarmos posse da nossa saúde espiritual. Help us, as we sung this morning, to surrender to you. Ajuda-nos, assim como cantamos esta manhã, a render-nos a Ti. Help us to lay down those things which would distract us from seeing you. Ajuda-nos, ó Pai, a afastar-nos de todas as coisas que nos distraem e nos impedem de ver-te, From knowing you, de te conhecer, loving you, de te amar, serving you, de te servir and being obedient to you. e ser obediente a Ti. Lord, place those desires in our heart. Senhor, coloque esse desejo no nosso coração Enable that power living within us e que o Senhor possa capacitar esse poder que vive em nós to rise up, para que nos possamos levantar, to give us the energy, para que nos possa dar energia, give us the will. que nos possa dar a vontade, o desejo. Help us walk in the way Ajuda-nos a andar no caminho and be in step with you, Holy e Spirit. estar alinhado contigo, Espírito Santo. We thank you for your many blessings over us this morning. Nós te agradecemos por as imensas bênçãos liberadas nesta manhã. We thank you that you watch over us continually. Te agradecemos porque o Senhor olha por nós continuamente. You love us and pick us up even when we are unfaithful. O Senhor nos ama e nos levanta e nos escolhe, mesmo nós sendo infiéis. You are faithful to forgive us when we are faithful to confess, O Senhor é fiel para nos perdoar quando nós somos fiéis para confessar and to cleanse us from all unrighteousness. e para nos limpar de toda a injustiça. Thank you that you do everything that we may remain in fellowship with you. Te agradecemos porque o Senhor faz tudo para que nós nos possamos manter em comunhão contigo. As we lift our eyes up to 2024 this evening, E à medida que nós levantamos os nossos olhos para 2024 esta noite, help us to see you high and lifted up. que o Senhor nos ajude a ver o Senhor levantado e glorificado. To know as we look to the mountain, Sabendo que nós olhamos para a montanha, that is where our help comes from. de onde vem o nosso socorro. So we thank you for your many blessings. Então nós te agradecemos pelas tuas imensas bênçãos. We ask you to bless those who couldn't be with us this morning. Te pedimos que o Senhor possa abençoar todos aqueles que não podem estar connosco nesta manhã. Have your hand of protection Que a tua mão protetora possa estar sobre eles. and surround them with your love. E que o Senhor possa rodeá-los com o seu amor. And as we gather again next week to come and worship you, E quando nos juntarmos novamente na próxima semana para te louvar, to learn more about you, para conhecer mais de ti, help us to become more like you. ajuda-nos a tornar-nos mais como o Senhor. In the precious name No precioso nome and the great promise e na grande promessa of our Lord Jesus Christ. do nosso Senhor Jesus Cristo. Amen. Amém. Thank you so much, Olivia. Thank you. Bless you. Thank you.